I wanted to escape for a while. Thought that a couple of drinks could ease my mind. I've been thinking of you for 2 weeks straight. I know that I need to get myself back in the game. Someone said your name had a turn around. Suddenly you're there standing in the crowd. Everything comes back in the blink of an eye. It's like you're mine, you're still mine. They skip the small talk, cause you know me better than I know myself. Oh, mine's been a while now since I saw you, but it feels like yesterday somehow. Time has stopped, nothing's changed. We're the same, and we skip the small talk, cause you know me. Oh my god. Nobody else. I wanted to escape for a while. I called a couple of friends and we went out. But I never thought I'd see your face. I really wanted to escape, but it was just too late. Someone said your name had to turn around. Suddenly you're there standing in the crowd. Everything comes back in the blink of an eye. It's like you're mine, you're still mine. We skip the small talk, cause you know me better than I know myself. Oh, mine's been a while now since I saw you, but it feels like yesterday somehow. Time has stopped, nothing's changed. We're the same, and we skip the small talk, cause you know me, yeah, you know me like nobody else. Skip the small talk. Com vocês, eu espero muito que sim, gente. Graças a Deus eu estou bem. Hoje eu vou estar gravando um vlog de rotina de dona de casa. Já preparei ali um lanche delicioso, pão francês com queijo na chapa. Vocês podem imaginar a delícia que tava, né? Agora eu vou pegar firme aqui na minha casa, na casa não, na verdade, eu vou lavar os tapetes, vou lavar a roupa, vou dar uma lavada também no chão da lavanderia, vou fazer algumas coisas e no final eu quero gravar uma receita deliciosa para deixar aqui para vocês, que é uma gelatina com cobertura. Eu espero que vocês gostem desse tipo de vídeo. Se gosta, aproveita e já se inscreve no canal e vamos para mais um vídeo. Track of time, let a path now we climb. Oh,
Já coloquei algumas roupas aqui no varal. Os tapetes, como eu mostrei para vocês, estão lá já secando. Aproveitei a água que eu lavei o tapete. Já lavei aqui na lavanderia e dei aquela esfregada. Ficou tudo bem desencardido, porque esse piso aqui estava bem sujo. Mas com as águas do que eu lavei o tapete, o produto, aí já desencardiu, ficou assim. Tudo limpinho. Lavei também essas floreiras. Essas floreiras, gente, estavam bastante sujas. Elas estavam meio esquecidinhas ali na parede, sem flor. Daí eu falei, não, eu vou lavar. Tava até já ficando um pouco amarelada, acho que encardida por conta do pó, da poeira. Aí eu lavei direitinho, ficou tudo bem limpinha. E aí eu vou deixar ela aqui. Vou guardar ela até eu comprar algumas flores para estar colocando de volta na parede, decorando aqui a lavanderia. Aqui esse vaso, o custódio foi na rua, no último vídeo eu falei pra vocês que ele tava chegando, tava fazendo barulho ali no portão. Pois então ele foi comprar pra mim esse vaso, que eu pedi pra ele ir. E eu já furei, tá vendo? Já usei ali a faquinha, a pontinha da faca. Esquentei no queimador do fogão, fiz os furinhos que tem que fazer pra fazer muda de planta, senão a água acumula lá no fundo e a planta morre. Aqui eu já tô com adubo, que eu vou estar fazendo muda dessa planta. Quero fazer uma muda especial para levar para São Paulo para minha irmã. Então eu vou pegar algumas patches dessa, não sei qual vai ser. Qualquer uma que eu pegar aqui vai dar certo. Porque elas estão bem bonitas, bem cheias já. Olha, saindo cada... bastante folhagens. Então depois, mas isso vai ficar para um outro vídeo. Que eu estou pensando em gravar um vídeo mostrando para vocês como fazer muda das amiocuca para ela sair bastante broto rápido. Agora eu vou aproveitar, pegar essa água aqui do regador. Vou regar aqui essa abacaxi roxo, que eu aproveitei também, ó, e adubei. Tava muito feinha, muito estragada. Eu tirei bastão, umas 3 pá de folha, mesmo assim ainda fica, tá vendo? E daí eu vim, coloquei um pouco do adubo, daquele que tá ali no balde, coloquei um pouco de borra do café, ó, deixa eu pegar aqui pra mostrar. Tive que dar uma pausa que passou um caminhão aqui do lado. Coloquei borra de café, tá vendo?
E aí agora ela vai ficar bem bonita, que ela tava bem feinha, mas eu não vou deixar ela morrer, não. Aí eu vou dar uma regadinha aqui e eu já vou estar entrando, gente. Que eu tô ali com uma gelatina para preparar. E eu quero preparar essa receitinha agora, na verdade. Olha aí, reguei bastante, ó, a água ficou acumulada, mas logo ela vai absorver aqui no adubo. Já vou começar a preparar aqui a receita da gelatina com cobertura. Aqui eu tenho 600 ml de água fervendo, já coloquei para ir fervendo para adiantar. Aqui eu tenho 600 ml de água gelada. Aqui eu vou estar usando três sabores: sabor limão, sabor framboesa e sabor abacaxi. Vou usar também metade de um pacotinho de gelatina sem sabor. Aqui eu vou usar metade de uma caixinha de leite condensado e metade de uma caixinha de creme de leite, que no caso eu vou bater com a gelatina sem sabor. Vou usar aqui essas três tigelinhas para estar colocando o preparo depois de pronto para levar para a geladeira para pegar a consistência. Você pode usar também uma taça, é que no meu caso eu vou precisar depois de finalizar, então eu preferi assim, essas tigelinhas. Agora eu já vou preparar. You said it was the last time, but you keep coming back to tell me sorry that you take back. Como vocês viram, eu já preparei o sabor framboesa e o sabor limão. Agora eu tô aqui com o sabor abacaxi, que eu vou preparar junto com vocês. Simplesmente abre o pacotinho, depois já ia colocando o pacotinho lá. Despeja aqui no recipiente, aí vem com a água fervendo, que já tá aqui, olha, 200 ml, cadê? 200 ml. Coloca aqui na tigela, mistura bastante aqui o pó, né, o conteúdo do pacote, que é a gelatina. No caso, essa daqui é o sabor abacaxi. O cheiro, gente, é muito bom o cheiro do abacaxi. Quem aí também gosta de abacaxi, deixa nos comentários qual é o sabor que você mais gosta. Eu quase me perco aqui na hora de mostrar para vocês as 200 ml da água fervendo. Agora aqui, ó, 200 ml de água gelada. Aí como aqui já tá totalmente dissolvida, tem que dissolver mesmo, senão ela cria uma crosta no fundo do recipiente. Aí você dá mais uma misturada, deixa esfriar um pouco e aí leva na geladeira para ela pegar a consistência. Às vezes tem gente que coloca açúcar, eu não coloco e fica bem docinha. Eu também não acostumo usar a colher de uma para outra sem lavar. Ali quando eu preparei a de framboesa, que foi a primeira, eu fui ali na pia, lavei a colher, preparei a de limão, lavei e vim com a colher limpa aqui para o sabor abacaxi. Olha só, gente, aqui bem pertinho para vocês verem. Ficou bem dissolvida. Agora eu vou deixar ficar bem morninha. Vou levar ali na geladeira. Não vou colocar no congelador. E aí depois eu venho finalizar esse prato delicioso. Eu já vou estar finalizando a receita. E aqui nesse pirex eu coloquei 5 colheres de sopa de água quente. E coloquei a metade da gelatina sem sabor. Aí eu dissolvi aqui bem dissolvidinha. Agora eu vou pegar ali as gelatinas que está com consistência na geladeira, para poder estar finalizando o prato, né? Receita. Olha, ficou bem consistente, tá vendo? Tá bem consistente. Agora eu vou estar... Ah, caiu aqui um bagacinho. Agora eu vou estar cortando, eu vou colocar elas aqui nessa refratário. Eu espero que não fique muito baixinho, né? Esse é o menor que eu tenho e eu quero colocar em um de vidro, que eu gosto, que já dá vontade de comer antes de ficar pronto, que a gente fica vendo, né? Tudo transparente. É só cortar assim, ó.
colocar aqui. Olha. Eu já gosto de ver a gelatina assim, sabe? Sendo preparada. Gosto demais. Agora cortar essa. Deixa eu ver quanto eu vou primeiro. Vou primeiro na vermelha. Já tá dando vontade já de experimentar. Olha, parece vidro, né? Parece vidro. Agora eu vou rapidamente. Vou tá batendo aqui o leite condensado. Eu falei que eu ia colocar metade da caixa, mas eu tô pensando em colocar a caixa inteira. Eu vou colocar. Epa, derramou. Eu vou colocar a caixinha inteira. Que é pra ficar com a cobertura mais. Assim, com mais cobertura. E agora eu vou lavar aqui minha mão, que sujou. Já lavei a mão, tudo limpinha, né? Porque era pra eu ter cortado antes as caixinhas, mas eu não cortei. Agora eu vou bater aqui por um tempinho e aí eu vou só fazer aqui a cobertura. Pronto. A consistência já está ótima também. Agora é simples, gente. É só despejar aqui em cima. Pronto. Agora eu vou estar levando para a geladeira. Claro, vou tirar uma foto antes, né? E vou levar para a geladeira. Quando pegar a consistência, eu volto para a gente ver como é que ficou. Já coloquei a gelatina na geladeira, aproveitei, já dei uma geral aqui, limpei tudo, lavei essa loucinha que foi os refratários, utensílios que eu usei para preparar a receita, aproveitei, já dei uma geral aqui na cuba também, deixei tudo limpinha, a bancada, esse cantinho também, tirei as peças, limpei tudo, a minha plantinha tá aqui, indo que indo, né, continua linda. E o chão aqui não precisou eu passar pano não, já tava limpa a mesa também, eu passei um paninho, não mostrei algumas coisas que eu fiz, porque vocês já sabem como é que eu faço, ali também tá tudo organizadinho, aqui também, e olha, o custódio foi hoje na horta, de novo, gente, sem eu, já é assim, a terceira vez que ele vai, quando eu vejo ele já vai lá e já faz a colheita. E tá aqui alguns mamões, tem, deixa eu ver, 3, 6, 7 mamões. Aqueles lá que eu falei que eu ia dar pra minha amiga, ela disse que amou. Ela falou, Mara, você coloca mel pra regar esse pé de mamão, porque os mamões são muito doces.
Eu falei, não, eu só rego com a água do poço artesiano. É que os mamões são doces mesmo, gente. Não tem agrotóxico, então eles ficam maduros no tempo deles, né? Aí custódio de folha hoje tirou esses. E tá assim por aqui, já, graças a Deus, tudo limpinho. Vamos ver, daqui um pouquinho a gelatina fica pronta pra gente ver a consistência. A gelatina já ficou pronta e olha só como ela tá bonita, gente. Bem colorida, tanto aqui na parte de cima, tá vendo? Como também aqui, olha, nas laterais do recipiente. Ficou bem colorida, com apenas 3 pacotinhos de gelatinas, né? Agora eu vou experimentar. Tá bem consistente, mas se ficasse mais um pouquinho na geladeira, ficava melhor. Deixa eu pegar aqui só um pouquinho para eu experimentar. Olha só. Ficou bem assim, cremosinha, olha. Quanto mais tempo ela ficar na geladeira, melhor ela vai ficar. Mas aqui é de abacaxi, ó. Gosto demais. Todas aqui mais eu gosto é limão e abacaxi. Deixa eu pegar agora de limão. Uma delícia. E esse creme, o creme de leite com o leite condensado, deu assim toda uma diferença no sabor. Muito boa. Bom, gente, eu vou sair um pouquinho aqui do lado de fora para tomar um ar, que aqui tá bem fresquinho. Lá dentro de casa, confesso que já tava um pouquinho quente. Eu quero finalizar esse vídeo com vocês, espero que vocês tenham gostado de ter ficado um pouquinho aqui comigo. Essa foi uma rotina da tarde, onde eu fiz bastante coisa, como lavei roupa, lavei os tapetes, pus roupa no varal, fiz muitas coisas e ainda preparei aquela deliciosa gelatina. Eu quero aproveitar e agradecer a todos vocês que estão chegando aqui no meu canal, se inscrevendo. Muito obrigada de coração, Deus abençoe. E também quero falar com você que cuida do seu lar, que nem sempre você está bem para cuidar. Mas se você começar devagarinho, quando você vê, você termina. Quero deixar um beijo para todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.